Bob Guerreiro, mecânico Ultra Megazord, estou aqui com um Toyota, um Corolla. O cliente estava reclamando de um barulho que ele faz, só que esse barulho não fazia constantemente, era aqui e acolá, né? E esse tipo de barulho é muito complicado para você descobrir, porque ele não está fazendo barulho, né? E aí a gente andamos no carro, não fez o barulho. E agora a gente conseguiu achar o problema do carro. Olha só qual era o problema. Correia do alternador, entendeu? A correia do alternador deste Corolla aqui, a numeração dela é a... Só um minutinho aí. Good night, take red novo, my flame aí dentro. É a 6PK 1230, né? Então 6PK 1230 é a Corolla aqui, desse motorzão aqui, ó, pancada. Good night, thank you, my flame. Eu quero dizer aqui aí dentro.